Aí, família, menos de um ano que eu fiz o alternador do carro, né, ó. Olha o barulho. Vou descer mais o celular pra ver se pega melhor. Tá raspando, né? Fala. Aí já fui em outros lugares aí, fica na média de R$ 450. Infelizmente vai ficar assim, eu não tenho esse dinheiro. Mas aí, como nós mete umas invenções aí, umas gambiarra, o que eu vou fazer? Vou passar um cara 80 aí, pra ver se dá uma lubrificada nesse rolamento aí na parte de trás. Pra ver se para esse barulho aí até eu levantar um dinheiro pra poder arrumar isso aí, né? Porque senão vai estragar de novo. Aí eu já vejo que o cara que eu fiz meteu o louco. Falou que trocou meu alternador, rolamento e tudo, que era o mesmo barulho que tava da outra vez. Só que da outra vez parou de carregar, porque já tava mal, né? Agora nem tanto. Mas é foda, né, família? Aí, ó. Quebrei a parte daqui, ó. Fui pôr a mão, esqueci que não tinha apoio. Rachou no meio.